Sou Jason, dou preferência. Eu sou Jason. Ela não para de dançar e vai descendo. Não me mata. É o gordo game. Ele me... Não, oh, por favor, não me mata. A gente é amigo também. Eu te deixo... Tem gente de matar. Não, deixa eu me matar. Tem gente de matar. Tem gente de matar. Não, tipo, a gente vai, sei lá, você pega um facão pra tentar deixar ele no modo rage, aí você faz, já, então eu vou te bater pra te deixar no modo rage. Aí você aponta o facão bem na cabeça dele, aí você tira a máscara dele, entendeu? Sim. É um plano, a gente fala, ah, a gente vai te deixar no modo rage, aí meio que, tipo, você tenta achar um facão, aí, tipo, quando, aí, tipo, eu vou até ligar o rádio pra ele vir pra cá pra te falar. Tá com o microfone? Tô. Ah, tua voz até que tá boa. Vai, vamos falar, vamos falar. Não, vamos falar não, vamos esperar ele chegar aqui. Não, velho, deixa, cara. A gente tem que tentar tirar a máscara dele, enganando ele. Entendeu? Eu vou tentar achar um facão aqui. Não, eu pulei a janela! Que merda, gente, eu levei dano. Alguém tem um kit? Alguém tem um kit? Eu fiz merda! Ah não, mas tem um kit ali, eu acho. Eu acho que tem um kit ali. Tá bom, ninguém quer saber. Oh, tem kit aí! Kit, please! Tenta botar até aqui, ó. Tu tem? Cadê? Eu não tenho. Mas você achou um, pelo menos? Um kit? Me dá esse! Me dá o fusível! Me dá o fusível que eu passo em mim! Passa esse fusível pra cá! É verdade. Tá logo essa merda. Fecha a porta logo na cara de você também pra separar teu. Alguém, por favor, tem um kit? O Jason tá cagando! Ele nem veio ainda! Vamos fingir, vai. Vamos fingir que a gente vai fazer. O plano tá marcado? O plano. Jason! Ô Jason! Jason! Alô! Ô calma, Jason, Jason! Socorro! Eu por que não Jason, Jason, peraí! Ô Jason, ô Jason! Jason! Eu por que na porra do Jason veio? Calma aí, onde ele tá? Cadê ele? Ele tá aqui! Aonde? Aonde? Aonde você tá? Lá... Ele tá lá no canto do mapa, lá no canto do mapa. Chama ele pra cá. Fala que, tudo, que a gente tá chamando ele pra casa. Ô, Jason. Mano, o Caio tá chamando você lá pra aquele hotel lá. Tá cheio de gente lá. Ele tá falando que tá te ajudando. Ele fala que eu quero deixar ele no modo rage. Ele quer deixar você no modo rage pra você matar todo mundo. Menos eu. O que ele falou pra mim? Achei um kit, achei um kit. Ô cara, não me mata, eu tô te ajudando. Ele tá falando pra mim aqui. Eu tô falando sério. Eu tô chamando. Vai, fala pra ele. Ah, fala, vai lá logo. Ele tá te chamando. Isso é prova, mano, vai. Ele falou que ele tá falando sério. Vai, ele... fala pra ele vir no celeiro. Vai lá no celeiro, ele falou. Ele tem algo que toca aqui, nem eu. Fala pra ele. Vem logo, ele tá chamando, velho. Ah, eu vou morrer, velho. Falou. Só fala. Falou, Caio, eu vou morrer. Vai lá, se você quiser kill, mano. Ô, Caio. Ah. Quer dizer, Caio não. Ô, Jason, se você quiser kill, vai lá no celeiro. Porque ele vai te deixar no modo rei e vai matar todo mundo, menos ele. Olha, achei o machado. Mas se você quiser ser desumilde e me matar, pode ir boa. Me mata, então. Fala pra ele que a gente tá saindo do celeiro.
Ele saiu do celeiro e falou pra mim. Tamo indo pra casa. Tamo indo pra uma casa depois do celeiro. Perto do carro. Fala ele. Ele foi pra uma casa perto do celeiro no carro. Perto do carro! Perto do carro, quer dizer. É, fala que eu tô perto do carro. Fala que eu tô perto do carro que tem uma casa do lado. Só fala isso. Ô, gente, pô. Deixa eu ouvir, por favor. Fala pra ele que eu tô chamando ele aqui faz meia hora. Ele tá chamando você já faz meia hora e falou pra mim. Ah, Jason, me mata então. Puta que pariu. Ô, Jason burro. Ô, King, se tu estiver me escutando, beleza. Puta que diz o burro, cara. Vamos esperar ele chegar aqui. Porra, ô Jason burro. Ô King, se tu estiver me escutando, desculpa, tá por ter, velho. Esse Jason é burro também. Cara, como a gente pode chamar só desse Jason? Já sei. Peraí. Alguém aí tem alguma coisa pra chamar a atenção dele? Aí, spray! Tinha dois sprays já. Tamo junto. Ô, gente, alguém arma uma trap aí? Gente, alguém arma uma trap? Aqui, por favor, pra eu pisar e chamar a atenção dele. Eu tenho dois kits, não vai ter problema. Só nessa merda aí. Eu vou pisar. Aí, Jason, aleluia, cara! Pô, eu tava chamando aqui umas mil vezes já. Ô, Jason, vem cá, porra. Eu quero te deixar no modo rage. Vem cá, vem. Vai. Vamos lá, Jason, eu vou te deixar no modo rage, é sério. Ó, não tem trap aqui, ó. Ó, não tem trap. Ó, vem, eu vou te deixar no modo rage. Fica parado, não me mata. Vai, eu vou te deixar no modo rage, ó. Vai, tá? Já tá aumentando o rage? Fala que tá. Vai, vou te... Calma, Jason, porra! Não, Jason! Eu te... Porra! Ô, Jason, eu quero te deixar no modo rage, cara. Não, eu quero... What the fuck? Foi mal aí, Jason. Eu não queria tirar tua máscara, é sério. Não bate. Ih, boa! Olha só. O que ele tava falando era verdade, tá? Eu queria te deixar no modo rage, mas você não escutou. Tá bom? Dá pra zoar. Era verdade, cara. Estava no celeiro. Tinha três pessoas no celeiro. Porque a gente queria te deixar no modo rage. E o que você fez? Tu recusou falando, achando que era mentira. O King ainda... Não, cara! Deixa eu ganhar XP pelo menos do Libertasse. Não me mata, por favor. Não me mata. Sério, eu quero, não, a única coisa que eu quero é fazer XP, velho. Vamos lá, vou te falar onde estão os caras. Peraí, tem um aqui nessa casa, vem cá. Confia no pai. No pai. Calma aí, é por aqui? Calma aí. É aqui, ó. Me segue. Ô, porra. Oxi. Ah, tá. Tá, vem cá, cadê? Onde ele? Tá aqui, ó, nessa casa aqui, ó. Garoto. Ele já tá no modo rage, beleza? Me dá um flare, por favor. Ô, cara, me dá um flare aí, por favor. Ei, espera a gente, caralho. Espera nós. Fugiu da polícia? Tem que deixar. Não. Vai, espera a gente. Oi. Tchau. I'm out of here. Falou! Deixa a gente fugir! Não, então! Corre logo o pé! Vai logo, só dá! Vai reto! Opa! E aí, é King! Tá ujo! Vamos na calabresa aqui! Já? Meu cara de carro! Vambora de vai! Entra logo! Peraí! Oh. Se não esquece, para pra entrar! Vem aqui! Aqui já tô com o Passa! Só vaza! Tá no carro? Mano, o Guidi é tão chato! Pelo amor de Deus, não me mata! Sai do carro! Não, larga o carro! Ajuda aí!
Vai na cara. Vai, pô, aperta. Nossa, filha da mãe. Oh, peraí. Eu quero ganhar XP, Pode. Tá, peraí. Vamos tentar achar a arma, né? Pra ganhar XP. Mata. Me pega no ponto pra ganhar mais XP do Demon Souls. Talvez me acordasse. Oh, meu Deus! Persegue? Não, não mata o King, Fique legal. Vai, Pedro Libertou-se. Não me mata, pelo amor do santo otário. Minha mão tá doendo. Nossa, eu vou quebrar minha mão já. Eu vou quebrar minha mão. Deixa a gente fugir de carro, por favor. Não, velho, não deixa ele morrer não, cara. Cara, é legal. Fix it. I'm out of here. Tá, velho. Não, cara. Deixa ele fugir, não mata ele. Eu não vou te matar. Eu também quero ganhar XP. Ah, é verdade, vai. Pedrinha, vai, por favor. Oh! Tchau. Eu já sei o caminho. Ô, caralho, quantos tempos vai aparecer de brilho na minha cara? Ah, Jason! XP. Como é? Ô, porra, o carro não tá indo, o carro tá bugado. Jason, tu... É porque tá na frente, deve estar. Holy shit. It started. Para! Que saco! Já ganhou muito XP, gente, eu acho que você vai ganhar. It worked. Vai, it vai, calma, para, para! Deixa ele ganhar XP, vai, ganha XP, gente. Ah, ganha, vai. Vem cá, eu vou pegar o seu. Não, não! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Jesus! Fix it, I'm out of here. Não, mas deixa eu fugir também, pô. Calma. Help! Oh, God! Vem logo! E logo você vai morrer, agora deixa aí de fugir. Foi mal aí, tá falou. Tá, foi mal, tá, tchau. Tchau, Jason. Ah, Jason, foi bom te conhecer, tá, falou, tchau. Errou aí, Jason. Cara, o que eu tô fazendo, velho? Eu tô dando de me Neymar no carro. Mano, eu vou ganhar esse tempo que eu sei que ele atrapalhei ele. Worked. It actually worked. Eu tô dando de me Neymar no carro. Ô, para, demônio. Eu tava uma beleza, não, você não, matou seu amigo. Mano, foi mal aquele que ficou na frente do carro. Não, senhor. Por favor, não me mata. Ô, cara, porque ele ficou na frente do carro. O que tu quer que eu faça? Caralho, o cara te atropelou, mano. Eu te amo, Caio. Sério, você é a melhor pessoa desse jogo. É porque você ficou na frente do carro. Caio, você é pro player, mano. Você, tipo, pro player, você não olha pra estrada, você só vai. Você é pro player, mano. Até meu cu. Isso mesmo, seu cu é pro player, já queria dar muito.